trabalhando que a gente está fazendo essa via sacra lá no alto do Cruzeiro, lá na Balança, perto da Balança. E então todo ano a gente faz a via sacra, saindo aqui da minha casa, 5 horas da manhã. O ano passado teve 108 pessoas acompanhando a via sacra. Então a gente organiza aqui, o pessoal reúne, eles vêm de carro até aqui, e daí, às 5 horas da manhã, exato, a gente sai em procissão, fazendo as estações da via sacra, né? E louvada seja, no céu a divina luz, e nós também cá na terra, louvemos a Santa Cruz. Primeira estação, Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remiste ao mundo. Pilatos perguntou: que farei com Jesus que é chamado Cristo? Todos gritaram: seja crucificado. Pilatos falou: mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: seja crucificado. Pilatos viu que nada conseguia e que poderia haver uma revolta. Então mandou trazer água, lavou as mãos diante da multidão e disse: eu não sou responsável pelo sangue deste homem. A responsabilidade é vossa. O povo todo respondeu: que o sangue dele recaia sobre nós e sobre nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou açoitar Jesus e entregou-o para ser crucificado. O sangue de Jesus foi derramado sobre todos nós que agora participamos da nova e eterna aliança com Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Jesus, misericórdia. Coração de Maria, seja a nossa salvação. A morrer crucificado. Segunda estação, Jesus carrega a cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remiste ao mundo. Jesus é crucificado com outros dois. A igreja não pode se afastar, nem mesmo daqueles que cometem os piores crimes, mas ser o caminho de salvação para eles. Alguém faz reanimador. O Papa Francisco fala que a igreja deve ir ao encontro dos que estão nas periferias da vida. Devemos ir ao encontro de todas as pessoas, principalmente daquelas que se encontram num caminho de morte por causa da degradação da sua condição existencial.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Cruz, rogai por nós. Com a cruz é carregado e do peso acabrunhado. Terceira estação, Jesus cai pela primeira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remiste ao mundo. Jesus continua sem aparência humana em tantas pessoas que vivem em condições desumanas, numa existência miserável. A Igreja sempre defende a dignidade da pessoa humana. O pecado é a principal causa da dignidade ferida. Precisamos agir na sociedade para enfrentar as principais causas do desrespeito à dignidade da pessoa. Que a Igreja seja sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da Igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Santa Cruz, rogai por nós. Pela cruz tão oprimido, cai Jesus desfalecido. Quarta estação, Jesus se encontra com a sua mãe. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remiste o mundo. Maria diz no canto do Magnífico que o Senhor derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. Precisamos contribuir para que o Senhor derrube os poderosos que estão a serviço do bem da morte e erguer os humildes para participarem do reino de Deus. Deus conta conosco para que a sua justiça aconteça no mundo e todos possam viver em paz, realizando a profecia de Isaías, que diz que a paz é fruto da justiça. Que a Igreja seja sacramento de salvação
para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da Igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Cruz, rogai por nós. De Maria lacrimosa, sua mãe tão dolorosa. Quinta estação. O Sirineu ajuda Jesus a carregar a cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz, remiste ao mundo. Enquanto lavavam Jesus para ser crucificado, pegaram certo Simão, da cidade de Cirineu, que voltava do campo, e o forçaram a carregar a cruz atrás de Jesus. Uma grande multidão do povo seguia. Também nós somos reforçados pelo mandamento do amor a ajudar todos que sofrem a carregar a própria cruz. É necessário que o amor deixe de ser somente afetivo para se tornar efetivo, pois sem isso a sociedade não se torna civilização do amor. Se os cristãos não assumirem a sua responsabilidade batismal diante da sociedade, ela nunca será transformada e os tentáculos da morte continuarão a causar muito sofrimento e muita dor no coração dos mais simples e humildes, que se tornam as principais vítimas da injustiça social. Que a Igreja seja o sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em extremo desmaiado. Esta estação, Verônica enxuga o rosto de Jesus. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz, remiste ao mundo. Ninguém quer ver os rostos das pessoas que sofrem para se comprometer com ela na superação do que causa o sofrimento. É mais fácil esconder o próprio rosto e viver a falsa felicidade de quem vive enterrado no seu próprio egoísmo. Ir ao encontro dos sofredores e lhes proporcionar algum tipo de alívio é ter coragem de dizer ao mundo de hoje que a vida pode ser diferente se formos capazes de amar como Jesus nos amou, a ponto de dar a sua vida por nós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Cruz, rogai por nós. O seu rosto ensanguentado. Sétima estação. Jesus cai pela segunda vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remiste ao mundo. Era o mais desprezado e abandonado de todos. Homem do sofrimento, experimentando na dor o indivíduo de quem a gente desvia o olhar. Repelente dele, nem tomamos conhecimento. A sociedade só valoriza as pessoas que são importantes economicamente. A igreja precisa mostrar ao mundo que a pessoa é o valor mais importante que Deus deixou sobre a face da terra e que todos têm o valor pelo que são, independentemente de sua condição de vida. Que a igreja seja sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Outra vez desfalecido. Estação. Jesus consola as mulheres de Jerusalém. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remiste ao mundo. Uma grande multidão do povo o seguia, e mulheres batiam no peito e choravam por Jesus. Porém, voltou-se e disse: mulheres de Jerusalém, não chore por mim, chore por vocês mesmas e por seus filhos. Porque dias virão e se dirá: felizes das mulheres que nunca tiveram filhos nos ventres, que nunca deram à luz, e dos seios que nunca amamentaram. A vida é cada vez mais desvalorizada dos nossos dias. O importante é o lucro e o acúmulo de bens. Os relacionamentos são cada vez mais interesseiros e impessoais. As relações humanas estão perdendo sentido. Que a igreja seja sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela conversão e pela conversão da igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de
cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz remisse ao mundo. Eram, na verdade, os nossos sofrimentos que ele carregava. Eram as nossas dores que ele levava às costas. E a gente achava que ele era um castigado. Alguém por Deus ferido e massacrado. Hoje em dia, quem sofre é cada vez menos doente. Precisamos aprender e ensinar o valor e a importância da misericórdia. Precisamos mostrar que o nosso Deus não quer a condenação de seus filhos e filhas, mas a superação de todos os problemas em vista de uma vida melhor. Que a Igreja seja sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Jesus é despido de suas vestes. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remisse ao mundo. Depois que crucificaram Jesus, os soldados pegaram suas vestes e as dividiram em quatro partes, uma para cada soldado. A túnica era feita sem costura, uma peça só, de cima a baixo. Eles combinaram: não vamos rasgar a túnica, vamos tirar sorte para ver de quem será. Assim cumpriu-se a escritura: repartiram entre si as minhas vestes e tiraram a sorte sobre minha túnica. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Primeira estação, Jesus é pregado na cruz.
Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz, remiste ao mundo. Quando chegaram ao chamado lugar da caveira, aí crucificaram Jesus e os criminosos, um à sua direita e o outro à sua esquerda. Todos os conhecidos de Jesus, assim como as mulheres que o acompanhavam desde a Galileia, ficaram à distância olhando essas coisas. É mais fácil olhar a realidade de hoje do que inserir-se nela e atuar como agente da transformação social. Precisamos de cristãos engajados na construção de um mundo novo. Que a Igreja seja sacramento de salvação para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da Igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Esse homem era justo, e todas as multidões que estavam aí e que tinham vindo para assistir, viram o que havia acontecido e voltaram para casa batendo no peito. Dizem que a morte venceu, o Deus da vida foi derrotado. Assim como Feira Santa, a humanidade não quer que Deus tenha um lugar no mundo e na vida das pessoas. Não querem mais religião. O mundo agora é da ciência e da tecnologia. Passamos um momento de silêncio, um momento em que o Senhor morreu na cruz. Da cruz. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remiste ao mundo. José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas ocultamente por medo dos judeus, rogou a Pilatos a autorização para tirar o corpo de Jesus. Pilatos permitiu, foi, pois, e tirou o corpo de Jesus, todos. Mesmo diante de todos os problemas e dificuldades, devemos ter o nosso olhar para os sofrimentos dos outros, porque pior que seja a nossa situação, sempre existe uma possibilidade de demonstrar de uma forma diferente o nosso amor pelas pessoas. Rezemos pela nossa conversão, pela conversão da Igreja e do mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na
Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Jesus é sepultado. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz, remiste o mundo. Havia um homem bom e justo, chamado José. Ele era de Arimateia. José foi a Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Desceu o corpo da cruz, enrolou num lençol e colocou num túmulo escavado na rocha, onde ninguém ainda tinha sido colocado. A sociedade deve ser mudada. Os problemas do mundo não são maiores do que a nossa fé. Ninguém consegue sepultar o reino de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da igreja e do nosso mundo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus ressuscitou. Nós nos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz, remiste o mundo. Em verdade, eu vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele ficará só. Mas se morrer, produzir muito fruto. Muitas pessoas deram suas vidas para que o mundo fosse diferente. A história da igreja está repleta de mártires que derramaram o próprio sangue para que o reino de Deus aconteça na história. Jesus ressuscitou aos mártires. Ressuscitarão todos os que acreditam e lutam para que a sociedade seja transformada pelos valores do Evangelho. Ressuscitarão. Que a igreja seja sacramento de salvação, para que o mundo creia, testemunhando o amor salvífico de Deus. Rezemos pela nossa conversão e pela conversão da igreja e de todo mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E para que nós possamos assumirmos a nossa missão do dia a dia, assim como Jesus assumiu sua cruz, nós também possamos abraçar a nossa cruz, mesmo sendo pesada, duro de carregar, mas que nós possamos buscar nele a força, a graça e a luz, para que nós possamos suportar os fracassos que a vida lhe contém a cada um de nós. Jesus é aquele que é o maior, ele é o nosso Salvador, para que ele nos conduza a cada um de nós em nossos caminhos, mostrando-lhe a luz para que nós possamos ver as dificuldades, os problemas que a vida tem. Então, vamos fazer um pequeno silêncio, então, para que todos possam agora chegar e beijar a cruz. Thank you.
não tinha devoção de dia de Santa Cruz, era o dia que vinha aqui. Dia de Santa Cruz. Ah, eles vinham na Santa Cruz. Dia de Santa Cruz, eles vinham rezar terço aqui. Qual que era? Meu pai, eu ajudei meu pai a rezar terço aqui. Época de Santa Cruz. Era 3 de maio. Dia de Santa Cruz, sempre na véspera, nós vinha aqui. Rezava terço aqui. Não importava se era dia de semana, nada? Não, não importava. Vinha quando era meio de semana, ou vinha cedo ou vinha tarde. Aí depois os mais velhos, você sabe, foi indo embora, os mais novos parou. Aí foi indo que o cruzeiro caiu e eles abandonaram. Aí esse primo meu falou, vamos levantar de novo. Aí nós levantemos, aí passaram a fazer a via sacra aqui da sexta-feira maior. O ano passado eu não vim, que eu tava acidentado, né? Eu não pude vir, mas venho todo ano aqui. Tá. Sou companheiro aqui dos companheiros aqui. Essas coisas parece que é uma alivia ter a gente que é católico, gosta, né? Então é um negócio muito importante. Eu acho que é uma devoção que a gente tem, né? Porque você não sente nem canseira pra vir aqui, né? Se for pra vir aqui sozinho e coisa, você acha difícil. Você vem com um grupinho assim, coisa, é uma beleza. Você sente. Já é por Deus mesmo, né? Eu acho que sim. É a devoção, a fé que anima. Tem gente que faz promessa pra cruz? Como é que é? Pois é, é isso que caiu o cruzeiro, então ele começou com esse negócio. Ele falou, ai, não precisa fazer, vou fazer uma promessa pra mim casar e vou levantar o cruzeiro de novo, né, Rosana? Foi o que ele... Aí todo mundo ajudou. E ele, acho que no fim deu certo mesmo, né, Rosana? Casou mesmo, né? Foi... Casou, é o primo meu. Foi o meu primo dela. Então ele foi interesseiro, né? Ele foi interesseiro. E eu acho que o santo tem devoção, né? Porque ajudou ele. Ele tava meio encostado. Então, por que a senhora não subiu lá em cima no morro? Ah, porque eu não pude, que o Paulo gosta de tratar da turma, né? Depois que eles descem. Uhum. Daí ele. Daí começou no primeiro ano, daí ele ficou assim, chateado de parar de dar um lanchinho pra turma. Daí eu fico só pra servir a turma com prazer, né? Bom. Ô, dona Vicentina, o que a senhora tava falando? Que as coisas da. De roça é o quê? Novidade? Como é, que é? Então, as coisas, o povo da cidade fala assim que é novidade, que na cidade não tem, que as pessoas da roça fazem. Ah, principalmente sem rosca, caseiro, que a turma fala, olha, na cidade não tem isso. E vocês fazem todas as coisas, assim, fica mais assim, diferente. Mas, mas é o jeito que a gente pega fazer, né? Rosca caseiro também, a bro também é coisa importante também, eles falam. Fica diferente para melhor? É, só assim, diferente, sim, que compra na cidade, não é o que faz aqui na roça. Uhum. E vai que nas festas tem festa, assim, que eles vão, não tem rosca caseira, é uma rosca quase massa de pão. Todos eles falam assim, depende da festa que o outro vai fazer, então eles acham diferente, né?